Bom, Renato, você me acompanha aqui no Senado e sabe da, das tarefas que eu tenho, que eu estou super, super atarefado. Né? Para mim, de certa forma, foi uma surpresa, mas o líder, Eduardo Braga, fez questão que eu participasse e, evidentemente, que a gente precisa fazer o melhor possível. No PSD? Poder, pode, mas não é o ideal, o ideal é que o partido MDB tenha candidato próprio, que pode ser ele. Ele, não há a menor dúvida de que o Marco Aurélio é MDBista, temporariamente, circunstancialmente, assim como o meu filho, o Cacho Neto, eles estão no PSD, porque como foram proibidas coligações proporcionais, no Piauí houve esse entendimento, e evidentemente que todos sabem disso daí, mas. Num, isso não apaga um histórico de toda uma vida que o pai do Marco Aurélio, desde 82, quisesse mandado pelo MDB. O avô do Marco Aurélio foi fundador do MDB na década de 60. É evidente que ele é MDBista, embora circunstancialmente esteja no PSD.